Estamos vivendo um momento cocô. Esse é um momento tão merda que para esse momento a gente tem que pensar em umas paradas diferentes. Então, venham comigo. Não faz muito tempo aqui em casa a gente começou uma horta, cara. Porque a gente tá tentando, entendeu, ter essa vida um pouco mais saudável, uma vida um pouco mais... Té. E disso surgiu uma ideia muito interessante. A gente plantou rabanete, mostarda, rúcula, salsinha, lá tem duas couve, aqui tem abroba, manjericão, alface, couve, melão, abroba, tomates, temperos, aqui tem coisas, manjericão, alecrim, cebolinha, beterraba, pimenta malagueta, pimenta fadas, caifadas, e lá a gente tá plantando melancia. E disso surgiu uma ideia muito interessante, velho. Um leve, um rápido aqui, um disclaimer, cara. Pra você que chegou aqui agora, eu sou streamer. Eu faço live na twitch.tv/bunkernerd. E a ideia consiste no quê? A cada sub que a gente receber, a gente vai plantar uma árvore. Por que que a gente vai fazer isso? Venha. Em uma conversa com um brother meu a respeito do que você tem que fazer na sua vida pra ela ser épica, ele fala que você tem que escrever um livro, ter um filho e plantar uma árvore. Bom, não preciso falar pra vocês que a história do filho tá um pouco distante, até porque pra isso a gente precisa de uma esposa, né? Tipo, uma namorada aí e tal, alguém, né, disposto, né? Então essa, deixa pra lá. Bom, escrever um livro já é algo que eu quero, mas desde pequeno eu tenho muito problema pra escrever, cara. Eu escrevo tipo igual um babuíno, assim, sabe? É um negócio cheio de erro que eu tô tentando melhorar. Mas como faz muito tempo que eu não escrevo, eu acho que essa ideia vai levar um pouquinho mais de tempo, então vamos deixar pra lá. Com isso a gente chega nas árvores, cara. Então o projeto consiste no seguinte, cara. Cada sub que eu receber na Twitch, a gente vai plantar uma árvore. Com isso a gente vai deixar uma marca nesse planeta que não vai ter como esconder, entendeu? Por mais que eu morra e eu, né, não tenha um filho e não escreva um livro, minhas árvores vão estar aí. Então, cara, se você achou essa ideia da hora, já se inscreve no twitch.tv/bunkernerd, cola lá. Se você puder, já dropa o Prime e vamos plantar árvore pra caralho. Fechou? Eu conto com vocês. Bora!